Aún nos nosotros, Transparency International, en el año 2022, aquí en Aruba nos publica el National Integrity System Assessment, el NIS Assessment. Es aquí está un baseline study, un nulmeting, lo cual el secretario de Estado Kjartan Hasi, y el estudio aquí está sobre una iniciativa de la fundación de alcaldía de gestión, el para el gobierno de Aruba, el gobierno de Holanda y otros stakeholders y partners locales. O Assessment aqui, o estudo aqui do National Integrity System, está um estudo, um tool que eu criar para a Transparency International, pois a Transparency International é um 4G e está usado como uma solução por causa de um plano integral, um plano holístico para poder preencher po a corrupção. E a base do eh, estudo aqui, do Assessment aqui, nos atrai um plano de implementação que o trabalho de encargo do Ministro Ursula Aras, Ministro da Integridade, ele agora aprovar para manterá e é terem completo execução no momento na aqui. Pois não está sendo que nós não tem nada, me lhe que nós tem roupa, nós tem vários leigos também, mas leu com outro caminho na reino e nós temo realmente em caba que nós está trabalhando ribeirão. Como seia secretário de Estado puntralo em para do ponto, informação aqui adiantar, pero a Hopi entretanto me mandei um carta expliquei tudo isso aqui. Agora, Hopi, vou lhe puntrar para o ponto, é, bom, é verdade, pelo corrupção que existia ainda e claro, é existe, e é lamentável.

governo of the e, em principal, nos não que corrupção mas bouldita tapete maneira ta da te que o chete ainda passar bouldy e governo não prometeu-nos. Pois pues, esse é o que era talo que é importante para enfocar e E ora me pensa que na Aruba nós reglan até mais nos nós estácorda ainda com um caso similar na Aruba e na Holanda, o arrotrata diferente, que na mita referia na parlamentar que usa fundo na infracção